Dia. Eu quero mostrar hoje para vocês uma iguaria que na verdade é cultural, que do nosso município, que é São João Ipiraba. Esse aqui é o turu, tá? Vocês observam que aqui nesse momento ele tá limpo. Já foi extraído do mangueiro, né, que é do que faz parte do mangue. E vamos agora fazer a forma mais simples de deliciar esse molusco tão delicioso que é do mangue. Isso aqui, na verdade, algumas pessoas falam que é o Viagra natural do homem, né? E eu vou comprovar isso. Vou provar agora e depois eu conto pra vocês como seria a nossa situação, né? Bom, primeiramente vou fazer o molho. Tem que ter em mão um limão, o sal. E agora eu vou fazer aqui uma demonstração, ok? Você pinga o limão. Nesse momento aqui, tá fazendo o chamado tempero básico. Agora joga uma pitadinha de sal. Só lembrando que esse turu aqui, ele já está tratado, né? Já vem limpo do mangue. Um rapaz fez o trabalho manual e já trouxe dessa forma tratado. E agora vou fazer... Olha, vocês observam que tem quase 1 metro de turu, né? Fazer a demonstração como se faz o trabalho. Delícia! Convido você a degustar esse prato que é tão natural e é tão delicioso que o mais gostoso de tudo é comer, te aproxima, é comer ele cru, né? Conhecer Piraba, Railson Dias. Um abraço.